até. Olha aí, dá pena de podar. Olha que bonita é essa. Uma cor mais diferente, né? Ó. Essa aqui eu ia podar, porque o carro passa meio por cima. Mas ela tá cheia de flor pra abrir. Olha aí, ó. Ela tá carregada de florzinha pra abrir. E essa aqui, ó, ela tá bem. Olha que linda essa. Tá bem florida, ó. Olha que linda! Pendurei aqui, tá naquele coisa que tu deu, ó. Daí essas eu pendurei aqui, ó, naquele coisa que não dá pra. Olha que linda que tá essa. Olha a cor. Eu botei lá na rua, aí ela tá se lastrando aquela chaleira que eu plantei. Ó, aqui esse vaso grande aqui eu fiz umas mudas de comida que ninguém pode. Tá bonitinha, né? Tava limpando ali meu quintal, olha que eu achei o vaso lá no canto, olha aí. Daquela muda que eu te dei, ó. Dá até pra pegar mais muda daqui agora, ó. Do vaso. Então, eu vou dar uma limpada no quintal ali. Plantei mais couve. Aí eu achei essas mudas ali. Essa aqui eu vou comprar vaso pra tirar essa orelha de xereque daqui, ó. Porque a lata tá enferrujada, né? Olha que bonito que tá essas amarelinhas. Deixa eu cair. Caiu do chão. Ó, essas aqui eu fiz mudinha. Ai, eu tô louca pra ir lá no Top Brasil pra comprar vasinho. Olha que bonitinha essa. Um vasinho mini, miniatura, bem pequenininho. Ó. E as pet, eu vou fazer mais. Eu vou fazer mais muda. É, vou esperar ter pet pra me fazer mais. Esse aqui, ó, eu podei, ele tava com os galhos bem seco. Aí eu não sei, tem uma, acho que isso aqui é mudinha, né? Tá vendo? Tem uns coquinhos ali, ó. Eu não sei o que é aquilo ali. Aí eu vou, eu podei, eu vou pintar esse vaso, que o vaso tá feio. E a Jade tá bonita, olha a Jade. A Jade tá bem bonita, ó. Deixei ela aqui junto com meus pés de limão, aqui na minha horta. Esse aqui é aquele. Aqui no meu quintal hoje à tarde, dei uma plantada nas couve. Vamos ver se vai dar. Agora tem uns pés de limão aqui. O pé de limão tá dando limãozinho, tá carregadinho, ó. Adoro limão, né? Todo dia eu tomo limonada. Ó. Aí eu dei uma plantada aqui também, ó. Ó, a vizinha deu uns repolho. Aí eu comi as folhas e plantei o que sobrou, olha ali que bonitinho que tá os repolho. Um pé de laranja que o Fábio plantou. Laranja pocã. Ele comprou a muda. E tá bonitinho, ó. Tá dando broto. Tá bonitinho. Ali eu plantei mais umas couve. Ó. Eu só não limpei lá que tem um sapo lá. Tem pavor de sapo. Aí tem um sapo lá e não consegui arrancar os matos. Vou esperar pro Fábio limpar lá pra mim. Olha que linda essa aqui que tu me deu a mudinha. Olha que grande. Olha. Lembra que tu me deu a mudinha dessa aqui? Tá gigante. Olha que enorme.
se lastrando, ó. Tá muito bonita essa. Ó. Que bonita que tá essas. Olha, olha essa aqui, ó. Deu flor. Secou uma parte, agora veio outra. Ó, como é que tá as flores aqui em casa. Estão muito lindas. Olha só. Que coisa mais linda. Até a Meg tá na filmagem. Olha só. Que coisa mais linda. Aqui é dois vasinhos que tem aqui na frente da varanda. E aqui é na frente de casa. No muro. Olha que linda. Que coisa mais linda. Essa aqui tá com um monte de flor pra abrir. Coisa mais linda. Olha, gente. Essa aqui é muito linda também. Muito lindinha essa aqui. Muito. Olha, gente. Tem um pedaço que eu plantei umas flores ali, umas árvores ali, mas não deu certo. Não, ela secou. Aqui tem mais um pedaço, mais uma partezinha. Olha só o que eu aproveitei. E tá bem bonitinha, ó. Viu? Uma peneirinha. Eu aproveitei a peneirinha aqui afora. Aí essa aqui é uma garrafa pet que a Fátima disse pra me fazer, minha irmã. Aí eu fiz, vamos ver o que vai dar, né? Eu tô arrecadando mais garrafas pra me fazer mais. Essa aqui é umas mudinhas que eu fiz também. No vaso tava meio quebradinho já. Fiz mais umas mudinhas.